Hoje, na novela Carinha de Anjo. Tá com cara de menina. Filha, a Nicole não é nenhuma velha. O policial voltou decidido. Tu sabia que tu... É, Gustavo, mas também não sou nenhuma mocinha, né? Ah, meu príncipe, é o sapo. Eu tenho idade pra ser mãe da Dulce. Papi. Franciele, você está me matando de vergonha. Posso se inscrever no quarto? Tratei bem sua amiga, né? Larga do meu pé. Fica aqui com a gente. Deixa, Gustavo. Eu tenho que ir mesmo. Hoje, 8:30 da noite. Carinha de Anjo.